Meus gloriosos e gloriosa, sejam todos bem-vindos, tá bom? A mais um vídeo aqui do canal, tá bom? Hoje o dia começou, foi cedo pra mim, tá bom? Hoje eu já lavei a casa, tá bom? Já dei uma varridinha lá na frente do quintal, na parte aqui do fundo que ele é mostrando aqui pra vocês, tá bom? E como prometido de ontem, aquela atualizaçãozinha do quintal, tá? Eu gravei pra vocês tudo, tá bom? Eu só não falei porque meu vizinho aqui tá dando um almoçozinho pra familiar pra ele, tá bom? E aí o som tá alto lá, tá? E aí não pude falar pra não ter problema aí no YouTube, tá bom? E hoje eu vou gravar agora, tá bom? Aquele almocinho com vocês, tá bom? E vamos pro vídeo! Meus gloriosos, como eu tava falando, né? Agora eu já botei a carne pra descongelar, tá bom? E agora vamos no preparo aí do almoço de hoje, tá bom? Hoje é sábado, tá bom, pessoal? Hoje é sábado e a galerinha toda tá em casa hoje. Hoje o filhão já lavou, gente, perdão, viu? Hoje o filhão já deu um banho na cachorra, tá bom? Deu um banhozinho nela, já lavei aqui, como eu já falei antes, né? Lavei aqui a casa. A minha filha já deu uma organizada no quarto e hoje todo mundo hoje tá trabalhando. Meu esposo ali, como vocês vão ver no título desse vídeo aí, tá bom? Vocês vão ver no vídeo aí.
É, meu esposo tá dando aquela catenadinha básica no quintal, gente, porque todo santo dia a gente tira um matinho, mas todo dia tem um matinho lá, entendeu? Mas eu tô contente demais com a minha plantação, tá? Com as minhas coisinhas aqui. E depois, como vocês viram aí, vão ver aí, é, tem também as mudinhas de pimenta, como eu falei antes, de pimentão vermelho, pimentão amarelo, certo, Enara? Certo, né? Pimentão amarelo, sim. Aí tem uma sementezinha pra me mudar. E também quiabo, que a minha filha plantou, a Tainara. Que a câmera aí tá aí atrás de vocês, tá bom, gente? Aí, só que eu não vou, eu não mudei ainda, porque eu tenho que arranjar ali um adubo ali com o meu vizinho ali, que ele tem uns gado. E aí eu vou pegar um estrumezinho lá pra poder fazer bonitinho, entendeu? Que eu quero mudar, tá bom? Quando eu for mudar, eu vou mostrar, eu vou mudar com vocês, vou mostrar pra vocês passo a passo, tá bom? Então vamos lá pro vídeo aí, depois almoço logo aí, tá bom? Sim, agora vamos temperar o pernil do porco, tá bom? Meu esposo comprou o pernil, aí a gente vai temperar agora. É, pra botar pra assar, tá bom? Aí eu vou logo preparar. Gente, perdão aí. Eu vou Eu vou logo a preparar logo ela, logo. Vou logo temperar ela, tá bom, gente? Perdão de novo, vou temperar ela logo, tá bom? E aí quando ela vai dando uma repousada assim no tempero, aí que eu vou iniciar, vou logo fazendo o arroz e outras coisas, tá bom? Então bora lá pro vídeo. Repara o barulhozinho, gente, porque hoje tá todo mundo tá tendo, fazendo festa aqui as vizinhanças, viu, gente? Aí tá sol pra todo lado, bora. Aí. Agora vamos, ó, vinagrezinho, como vocês sabem, né? Gente, se eu só tirar mais um pouco de água aqui, sim. Quando a gente coloca a carne pra assar, é bom que consiga tirar todo o líquidozinho dela aqui, ó, a água, né? Mas assim que a pessoa puder tirar, é bom tirar, tá bom? Pra não ficar muito cheia de água, tá bom? Então vou lá botar o amaciador de carne. Vou botar só um pouquinho, gente, fazendo ver se não fazer igual ontem. Ó, é só um pouquinho que eu boto, tá bom, ó? Porque ontem foi um desastre muito aqui na cozinha. Ai, Deus. Aí agora o molho shoyu, que a minha filha lá... Tudo que ela... Minha filha é coreana. Tudo que ela vai fazer tem que ter os temperos dos coreanos aqui. A páprica... Que minha pápricazinha, gente, tá só no finalzinho, ó. Tem que comprar de novo. Agora o tempero. Tempero seco. Tempero seco, tá? Meu esposo, ele gosta de tempero seco porque é mais na carne de porco, tá? Porque ele gosta do gosto dela na carne de porco. Viu, ó? Um pouquinho mais do que outro. Aí. Agora. O alho, por último, que o alho eu vou triturar ainda. Sazon. Eu tenho orégano, mas tu quer, Tana, que eu boto orégano? Aí é chimichurri. Ah, é chimichurri? Sim, cadê pra carne de porco eu vou botar um pouco de chimichurri, tá? Eu não sei se o nome tá correto, tá? Chimichurri. Não sei, né? Mas sabe que eu sou chique do português, né? Ó, aí eu vou botar um pouquinho só, porque na carne assim é gostoso, tá? Ervas. Isso aqui é basicamente umas ervas, né? Gostosa demais em carne, assim. Dá um aroma, um cheiro, assim, diferenciado na carne. Aí agora, ó, o sazon. O sazon. Sazonzinho.
Gente, ó, o sal, tá? Sal, tá bom? Sal a gosto, tá bom? E agora eu vou dar uma trituradinha no alho. Eu vou botar logo uma cabecinha extra pra me dar uma temperadinha no arroz. Não fazer logo o arroz. É assim, tá, que fecha esse trem aqui? Toda vez eu fecho errado, gente. É uma loucura aqui. Sim, tá certo? Deixa eu ver. Abre aí, coisa. Tá certo, né? Pronto, aí eu vou agora tirar só um pouquinho pra botar na carne. Ó, que a carne, como ela vai pra ali, né? Não precisa de muito, não, só um pouquinho. Eu já vou deixar esse outro aqui pra. Tá bom? Pra. Eu gosto de temperar a comida, gente, com o garfo. Eu vou pegar aqui. Não gosto com colher. Vai. Gente, eu gosto de botar a mão, tá, gente? O negócio porque eu não tô botando, porque eu, como eu lavei a casa, eu peguei sabão em pó, aí minha mão tá cheirosa. Aí quando dá um gosto ruim na comida, aí eu prefiro botar só assim mesmo, tá bom? Ó, só o milho da pipoca, meu povo. Eita, bênção. Deus é maravilhoso, né não? A gente acordar de manhã cedo, meu povo, com aquele pique, tá? Deus, ele dá tudo que a gente quer, tudo, tudo, tudo. Só que tudo no tempo dele, tá bom? Tudo no tempo dele. Deus é nosso pai, nosso criador. Deus é maravilhoso. Sim, pessoal. Vocês sabem, né, que todo santo dia eu esqueço de um tempero, né? Ontem eu tive a confirmação, depois eu assisti meu vídeo, que realmente eu não usei o alho, tá, gente? Eu esqueci, mas hoje... Tem uma sementezinha de limão aqui, ó. Olha que eu lavei por um, mas mesmo assim ainda grudou. Aí eu vou botar o corante, tá? Que eu esqueci. Eu botei a páprica picante, mas eu esqueci do corante, tá bom? Aí tá aqui, ó, o corante agora. Meu Deus do céu. Pronto, corantezinho. Ó, corantezinho, tá bom? Ó. Ai, ai, Deus. Senhor, Senhor. Eita glória. Pronto, viu, ó, finalizar, tá bom? Agora eu vou deixar ele um pouquinho ali pra pegar um pouco do tempero, tá bom? Tá sequinho, tá vendo, ó, eu tirei todo o liquidozinho, ó. Fica, facilita mais, tá bom? Ontem eu deixei muito melecado, entendeu? Então assim é melhor. Faz menos sujeira pra gente limpar depois, tá bom? Aí eu vou deixar assim, vamos fazer o arroz, tá bom? Dança. Sorri aí, sorri. Mostra aí tua neném, mostra. Ó, a neném dela. Cadê a neném, Taila? Sim, pessoal, agora vamos iniciar o arroz, tá bom? Vou iniciar o arroz, pegar os temperinhos aqui. Pegar os temperinhos para fazer o arroz. Tá bom? Eu vou logo picar aqui os temperinhos que eu vou fazer o arroz. E depois a gente vai lá pra panela. Deixa eu só pegar minha colherzinha de pau aqui. Deixa eu falar pra vocês que eu tenho um monte de colher, viu? Um monte não, eu tenho umas 3 colheres diferentes aí de fazer comida. Mas toda vez que vocês me veem em vídeo aí, é só passar daqui, ó. Porque eu amo essas colheres assim, ó, de bambu, de pau. Sei lá, eu gosto de usar ela demais na comida. Aí eu vou só picar aqui rapidinho, tá bom? Uma favinha, tá? Vagem. Hum? Vagem. Vagem, é. Fava não. Esquifava, gente. Thank you.
minha outra tábua grande de cortar comida, tá? Mas ela é tão pesada, ela não gosta muito. Eu não vou comprar uma tábua menor pra mim, que eu não gosto de coisa muito, muito pesada, não. Porque, né? Ó, fiquei aqui na mão. Aí eu vou botar pra cá. Ah, já terminei, agora eu vou botar pra cá. É só cair um pedacinho, eu tô juntando, tá? Mas a mesa tá limpinha, tá bom? Já lavei a mesa. Bom, tá tudo aqui higienizadinho. Ó, aí eu vou pegar esses trenzinhos aqui que eu gosto de fazer. Vocês sabem, né? Que eu gosto de um arrozinho de capricho. Ó, eu vou aqui com ele todinho, tá bom? Gente, eu me arrependi de ter trazido essa bicha. Essa bicha aqui tá muito pequenininha, essa... Meu nome, Tainara? Tauba. Essa tauba, gente, era pra me pegar um maior nenhum. Mas agora já foi, né? Agora vai ser assim mesmo, tá bom? Agora eu pego o resto, pico de novo. Bom? Quer colar, fica uns caulim, mas esse daí não mata ninguém não, gente. Viu? Isso aqui é... Já tá tudo lavadinho, tá? Mostrei, porque como eu já disse, eu lavo lá fora. Ainda tá tudo arindo lá fora. Eu já prefiro fazer isso, tá bom? Ó. Pronto, viu? Agora vamos... Botar aqui pra esquentar. Ah, tá bom. Enquanto vai esquentando. Tá bom? Vou dar uma esquentadinha no, aí pra poder botar o óleo, porque eu prefiro deixar a panela. Sim, ó, tá vendo? Aí agora eu vou botar um pouquinho de óleo, tá? Como eu disse pra vocês, o óleo tem que ser bem pouquinho, tá? Porque... Sim, aí o óleo eu vou botar bem pouquinho, porque eu não posso estar muito nos olhos, não, exagerando nos olhos. Nos olhos. Deus. Vocês escutaram aí? Os olhos. Eita, mulher chique do português. Ó, e agora eu vou botar o alho. Eu nem esperei, chiar. Dá uma esperadinha mais um pouco. Só limpar aqui. Eu gosto de ver o olhinho é chiando, o alhozinho barulho. Pra não escutar aquele cheirinho. Tá bom? Pra vocês que eu tenho minha vizinha do lado aqui, que é gente boa demais, tá? Minha vizinha do lado, ela é vegana, né? Vegana, Tenere? Ela é vegana. Qualquer dia desse eu vou convidar ela pra fazer uma receita aqui com vocês de uma, lá de uma carne de soja. E uma carne de soja deles e também uma carne que ela faz de jaca. Oh, eu fiquei, eu achei bom, achei gostoso, ó. Eu confesso que o sabor me surpreendeu, ó. Eu já devo ter fazer esse convite pra ela. Ó, gente, agora eu vou botar o alho, tá bom? Ó, ó, barulhinho. Deixa eu... Essa panela aqui, ela é grossa. Ó. Viu? Sim, pessoal. Agora eu vou botar a... Ah, como é o nome? Tainara, que eu me esqueço. Ah, gente. Isso aqui é coisa chique, gente. Eu não sei muito essas coisas, não, viu? Ai, meu Deus, você nunca nem tinha usado o negócio aqui. Vou usar aqui, que aqui agora a pessoa daqui, ela planta tudo, tá? Aqui a gente tem coisas fresquinhas na hora. Ó, eu vou botar ela junto e vou botar logo a vinagreira também, tá bom? Porque eu misturei tudo, tá? Agora, por certo, era a vagem primeiro, né? Depois a vinagreira, tá bom? Mas eu vou botar logo tudo junto. Pra ser mais prático, tá bom? Meu amor. Bota bem que o arroz e passa na água lá fora pra mim. Por favor. Aí, gente, eu vou deixar ficar bem fritinho mesmo, tá bom? Tem umas coisas aqui pra mim ficar muito tempo. Muito tempo. Muito tempo aqui, esperando aqui. Eu vou logo botar o feijão pra dar uma esquentadinha, tá bom? Feijão, eu fiz ontem, tá, gente? O vídeo de ontem, fiz feijão ontem, tá? Aí eu já fiz, já como vocês viram aí, né? Bastante, aí eu vou só dar aquela esquentadinha, tá bom? No feijão. Gente, eu nunca tinha comido, quando eu morava no Alto Suru, nunca tinha comido fava não, né? Vagem, né? Me confundo, gente, fava com vagem. É, aí eu confesso que eu vim comer aqui, eu achei tão bom esse trem. Tem esse negócio gostoso?
Eu botei pouco, tá? Pra economizar pra amanhã. Que eu gosto. Olha, ó, aí vai ficando tudo bem pretinho. Ficou. Agora eu vou botar o arroz, que meu esposo lavou pra mim. Vou botar aqui, ó. Ó. Botar. E depois eu vou colocar um pouco de sal. Bom? Um pouquinho de sal. Tá bom? E eu vou botar um pouquinho do colorau. Que na verdade, gente, colorau era pra ter ido antes, né? Mas aí, como eu sou estabafada, como vocês sabem. E aí eu me esqueci de botar. Eu gosto de botar a pata, que é picante aqui. Mas como eu gosto da pata que é na carne, eu vou deixar pra amanhã. Ela tá pouca. Minha filha esqueceu de trazer no supermercado. Ó. Bora, deixa eu dar aquela fritadinha. Só assim o trem já tá bonito, viu? Tá nem finalizado. Agora eu vou botar água. O certo era água fervendo, tá bom? Mas agora vai assim mesmo. Ó, vou dar uma esquentadinha no feijão. Bom? Feijãozinho de ontem, vou dar só uma esquentadinha nele, tá bom? Só uma esquentadinha. Enquanto ele vai esquentando aqui, a gente vai botar agora o... Enquanto o arroz vai ficando pronto e o feijão vai esquentando logo, aí eu vou iniciar logo com a carne, porque a minha bebezinha já tá comendo já essas comidas, né? Aí, 12 horas em ponto, ela tem que estar com a comidinha dela pronta, tá bom? Aí, bora logo terminar logo aqui rapidão. Eu só lavar minha mão aqui. Sim, pessoal, agora eu vou botar... Agora eu vou botar a carne pra... Pra assar, tá bom? Vamos lá. Peguei a neném, que ela tava meio estressadinha ali. E ela, quando eu pego ela, ela automaticamente vai ficar lá logo. Aí vou botar. Comendo tomatinho aqui e jogando fora. Ó, vou botar aqui. Era pra não ter cortado um pouquinho, mas é mais maiorzinho, ó. E não tem noção, pessoal, quanto fica gostoso essa carne de porco. Cada vez mais você deixar ela dando mais uma marinadinha, tá bom? Um tempero, mais gostosa ela vai ficar, tá? De verdade, mais gostosa ela fica.
Fica show de bola, né, Zaina? Zaina gosta, né, Zaina, de comer. Zaina gosta de comer um franguinho. Ó, pessoal, aí eu vou agora fechar, tá bom? E vou esperar uns minutinhos, aquele ligeiro aqui. Esperar uns 40 minutinhos já. Tá no ponto já de fazer aquela degustada. Vixe, eu tô muito de medo. Muito de medo desse negócio de tomada aí. Pois é, pessoal, agora eu vou, é só ligar e esperar uns minutinhos só. E pronto, entendeu? É. Botou em carne, pronto. Agora é só aguardar. Enquanto isso, ó, vou esperar que o arroz finalizar, tá bom? Aí vou esperar o arroz finalizar. O feijãozinho aqui já tá esquentando, tá bom? E prometi pra vocês que eu ia fazer a salada hoje, né? Mas meu filho, ele tá com preguiça de comprar o alface. Aí eu hoje vai ser de novo sem alface de novo, sem salada, tá bom? Mas não vai ser, vai ser o show do mesmo jeito. Agora é só aguardar, volto já com vocês. Sim, meus gloriosos e gloriosas, finalizando esse vídeo de hoje, tá bom? É, o almoçozinho já está pronto, tá? Daquele jeito, agora vamos, ó, nhame nhame, tá bom? E um bom final de semana para todos vocês, tá bom? Que Deus abençoe vocês cada dia mais, tá bom? Tudo de bom para vocês, tá? E não se esqueça de dar aquela ajudona lá pra Natália lá, tá bom? Aquele, ó, likezão topado lá, tá bom? Beijão, um abraço para todos.